Pega o Wi-Fi. Moro 200, entende? Moro 200, Luciano 09. Quer ligar o compressor e meter o bico de ar? Eu tenho ali. Não, eu escrevi top, pastor. Um dia me entupiu isso aí, daí eu peguei o bico de ar e... Vai só aumentar um pouquinho. O que vai? Ah, ali passa aí.